um tempinho aqui de português. Presta atenção que eu vou contar uma coisa que realmente aconteceu comigo. Um dia desses, eu fui na feira. Presta atenção. Quem já foi na feira, por enquanto não pode ir agora, né? Mas quando voltarmos ao normal, né? Vamos poder ir na feira. E aí, o que eu comi lá na feira? Quem sabe? Pastel. Quem gosta de pastel? Eu amo. Mas o pastel que eu mais gosto, sabe qual é? Pastel de queijo. Tem gente que gosta de pastel de carne, né? Eu prefiro pastel de queijo. Ou de banana com canela. Delícia! E aí eu fui comer um pastel de queijo, né? Porque não tinha pastel de banana. Comi pastel de queijo. Aí a moça, quando foi me entregar o pastel, ela não me deu um guardanapo normal, não. Era um guardanapo de papel mais durinho. É um papel diferente. Não era um guardanapo normal, não. De papel. E nesse dia, a gente, tava um sol daqueles que eu tomei até um caldo de cana, mas o sol tava bem forte. Olha como é que se escreve sol. Sol. Tia, por que você está contando essa história? Bom, eu só queria que você soubesse, mas também para você observar as palavrinhas que a tia escreveu. Preste atenção. Pastel. Pastel. Você já sabe falar. Agora preste atenção como se escreve. Olha aqui, olha o som, pastel. Mas eu botei U no final? Não. Que letrinha é aquela? L. Deixa eu botar até outra cor aqui. L. Aqui o guardanapo, que não era aquele guardanapo branco bonitinho, não. Era um papel durinho. Olha a palavrinha papel. Eu botei U no final? Não, olha. L. E naquele dia tava um sol daqueles fortes, por isso que tinha bebeu a caldo de cana, né? Tava geladinho. Mas como é que escreve sol? Sol. Eu botei U no final. L. Sabe o que acontece, gente? Agora as consoantes resolveram observar e pensar se tem como ter mais um som. E o L conseguiu. Ele tem som de faz lá, leve, lalu, né? Mas quando ele vem depois da vogal, ó, vogal mais L, ó, vogal mais L, ele fica com som de U. Olha só as palavrinhas que surgiram depois disso. Bora pro livro para perceber quantas palavrinhas que no final tem L com som de U. Bora lá? Nós faremos da página 206 até 209. Gente, moleza. Olha só a família de vogal mais L, com L no final, com som de U. Fica au, el, iu, ou, u. De novo. Au, el, iu, ou, u. E olha esse texto bem interessante com um animalzinho que também no final a gente fala caracol. Mas não é com U no final, é com L. Vamos lá? Caracol. O caracol viu uma joaninha. A joaninha passou voando. O caracol falou: "Ai, eu não posso voar." O caracol viu o grilo. E o grilo passou, põe, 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 pulando. E o caracol falou: "Ah, eu não posso pular." O caracol viu uma cigarra. A cigarra passou cantando. E o caracol falou: "Ah, eu não posso cantar." O caracol estava observando os animais, vendo o que eles faziam e percebendo que ele não podia fazer. O caracol viu um vagalume. O vagalume passou iluminando. E o caracol falou: "Ah, eu não posso iluminar." O caracol viu uma formiga. A formiga passou ligeira, rapidinho. E o caracol falou: "Ah, eu não posso andar rapidinho, né, ligeirinho assim." Mas vejam só, falou o caracol. Depois de observar todos esses animais fazendo cada coisa legal, ele percebeu que não podia. Mas depois ele pensou: mas vejam só, eu tenho casa para morar." Ah, ele observou que, mesmo que cada animal tenha a sua especialidade, um ilumina, o outro anda rápido, o outro canta, o outro pula, nenhum deles
tem uma casa própria, tem que procurar, os outros têm que procurar um lugar para morar, mas ele não. Ele já tem a sua casa própria, ó, carregando a sua casinha para lá e para cá. Perceberam que mesmo que você não tenha as coisas que os outros têm, você também sempre terá algo especial. Agora vamos para a interpretação. Virando a página, olha aqui. Faça o que se pede. Circule a palavra caracol lá no texto. Como é que tá a palavra caracol lá? Tá assim, ó. Olha o L no final. Caracol. Vai lá e circula todas elas. Onde você vê a palavra caracol, você circula. Circularam? Muito bem. Vamos lá. Quantas vezes você circulou? Vamos lá contar? Já circulou, né? Então, vamos contar quantas vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esqueceram do título, né? Quem não esqueceu? Muito bem. Quem circulou a palavra caracol, que é o título, também vale, tá? São 12. Muito bem. Então, 12. Número 2. Escreva de acordo com o texto. Vamos fazer juntos? Passou cantando. Quem é que passou cantando perto do caracol? A cigarra. Muito bem. Escreve aí. Dois R's, hein? Cigarra. Muito bem. B. Passou pulando. Quem é que passou pulando? O grilo. Grilo. Joia. E por último, passou voando. Joaninha. Eu acho lindo esse animalzinho. Joaninha. Muito bem. Pedindo. Vamos lá. 3. Siga as instruções abaixo. A. Sublinhe no texto. Então, nós vamos voltar lá para o texto e sublinhar. Colocar uma linha embaixo. Agora, de quê? Na frase que mostra o caracol feliz com o que tem. Lembra que ele ficou todo feliz porque ele tinha algo que os outros também não tinham? Volta lá no texto e sublinha. Sublinhou? Muito bem. Então, vamos lá. Letrinha B. Copie a frase que você sublinhou no texto. Qual foi a frase? Eu tenho casa para morar. Vamos lá. Eu tenho casa para morar. Ponto final. E o número 4, exercício 4 embaixo. O caracol é feliz porque tem um apartamento bom para morar, tem uma concha que serve de casa, é amigo de outros animais. Bom, ele é até amigo de outros animais, mas ele nesse texto está feliz porque tem uma concha, né, que lhe serve de casa para morar, tá bom? Vamos lá? É a segunda frase. Virando a página, esse exercício aqui, da página 208, número 5, tá assim, ó. Escreva o nome das figuras no diagrama abaixo. Todas essas palavrinhas, a vogal mais L, né? Au, el, iu, au, u, tá bom? Então, vamos lá. Número 1, qual é o desenho número 1? Desenho número 1, talco. Ó, T, sempre de letra bastão, vamos lá. Muito bem. Número 2. Qual é o desenho que tá aí? Anel. Soletra anel pra tia. A. Soletra aí. Né. N-E. E agora você aprendeu que no final é o L. Joia. Anel. Vamos lá. Número 3. Jornal. Coloca aí, J-O-R-N-A-L, jornal. Qual é o outro, gente?
Depois do jornal é o balde. Ó, ba, moleza, né? Só que tem o L, ó. Bal. Bal. De como é? Joia. Número 5. Amo com tomate. Alface. Olha aí, ó, o al no início da palavra. Al, fa, se. Observaram? A família do al, el, iu, ol, u pode estar no final da palavra, no meio ou no início. Alface. E por último, nosso sol. S, O, L. Sol, moleza, né? Agora, esse outro aqui você vai fazer sozinho, sozinha, porque vocês conseguem, tá bom? Vamos lá. 6. Ajude Rafael, né, a chegar em casa, escrevendo na trilha, né, no caminho, as palavras que estão na lista, que possuem ao, el, iu, ol, u. Presta atenção. Você só vai colocar aqui, a palavrinha já está aqui. Você só vai copiar aqui as que tem ao, el, iu, ol, u, vogal mais L, tá bom? A tia vai ler as palavrinhas. E aí depois você vai colocar e a tia volta para corrigir. Vamos lá? Ó, placa, anzol, soluço, planeta, almofada, papel, palhaço, ervilha, alfinete, pastel, anil, galope e dedal. Qual dessas palavras tem, né? Au, el, iu, ol, u. Escreva as aqui que a tia já volta para corrigir. E aí, não foi fácil? Quais palavrinhas que nós colocamos no caminho? Anzol, almofada, papel, alfinete, pastel, dedal, anil. Todas as palavrinhas têm a família do au, u. E para terminar, virando a página, olha que moleza. Escreva o nome das figuras e separe as sílabas. Então, na primeira linha é o nome. Na parte de baixo, você separa a sílaba. Qual é o nome disso aqui? Barril, com dois R's, hein? Barril. Jornal. Alfinete. Funil. Alfaiate. Alfaiate é o nome do homem que sabe costurar e costura. E tem cada alfaiate maravilhoso, muito famoso por aí. Carretel. Então vamos lá. Nós vamos escrever e eu vou te dar um tempinho para você separar as sílabas. Bora lá? E as palavrinhas ficaram assim, ó: barril, jornal, alfinete, funil, alfaiate, carretel. Todas essas palavrinhas têm vogal mais L com som de. Não ouvi? Muito bem. Então agora eu vou te dar um tempinho para você separar as sílabas, moleza. Lembrando que os gêmeos se separam, lembra? R, R, S, S, sempre se separa na separação de sílaba, né? E a família do au, el, iu, ol, u não se separa. Vogal mais L sempre estão juntos. Agora com essas dicas quero ver. Vai lá, separa as sílabas. Separou? Moleza. Vamos fazer com a tia agora para poder fechar esse exercício? Barril. Ficou como? Bar. Rio. Bar. Rio. Acertou? Quem não acertou, é só pegar a amiga borracha e apagar. Vamos lá. Jornal. Jornal. Muito bem. Alfinete, ó. Alfinete. Quatro sílabas, ó. Alfinete. Muito bem. Funil. Moleza. Funil. Fácil, fácil. Funil. Lembrando que o L, gente, coloca bem lá em cima, bem alto. Senão fica parecendo o E. Não pode. Tem que ser o L bem grandinho, tá bom? Alfaiate, ó. Alfaiate. Ó.
Ao, fai, a, te. Moleza. E o último também, com a mesma regrinha, né? Os gêmeos sempre estão juntinhos entre as duas vogais, mas quando vai separar a sílaba, eles têm que dar a mão uma para cada vogal. Então, o carreter vai ficar, ó. Car, re, tel. E assim finalizamos o exercício de hoje. Não foi moleza? Claro que foi! Amores, ó, um beijo, excelente final de semana!